Olá, estamos aqui para mais um Safety Tip da BRAP e dessa vez nós vamos abordar o tema a autoridade do piloto em comando. Muitas vezes no início da carreira, da nossa carreira como pilotos, passamos por momentos, né? Eu digo no início porque após torna-se mais simples a tomada de decisão e até a forma de conduta e de postura perante a um empregador. Mas voltando ao tema, no início da carreira nós enfrentamos situações onde há necessidade dessa doutrina com relação à tomada de decisão e a manter essa decisão firme para que a segurança de voo de todos seja preservada, né? Quando você está numa situação aonde a decolagem oferece risco e você não tem certeza de que poderá cumprir com segurança aquela programação de voo proposta, há a necessidade de que você tome a decisão de não decolar. Muitas vezes ocorrem pressões externas aonde há a necessidade de uma imposição maior da parte do tripulante com relação a essa tomada de decisão. E é necessário que ele mantenha essa postura, pois no caso do aceite dessas condições, você vai estar se colocando em risco e colocando todos que estiverem porventura a bordo também em risco. Uma situação de risco não é desejada na aviação e portanto, devemos manter a postura para que essas condições sejam evitadas. Nesse safety tip, eu escrevi há um tempo uma experiência vivida por mim lá atrás, no início da minha carreira, onde um operador impôs, numa condição aí extrema, impôs que eu decolasse, vai decolar, mandando e tal, e eu tive que me impor para não expor, não me expor e não expô-los a risco também. No dia seguinte, esse operador acabou me pedindo desculpas e me agradecendo por não ter cedido às pressões dele. Isso eu carrego comigo até hoje como um exemplo de uma conduta que na época eu não tinha vivência o suficiente para ter adotado, mas se por algum motivo, por ter ouvido, né, de fontes que eu julgava confiáveis esse tipo de conselho, eu acabei levando comigo e naquele momento eu tomei a decisão certa. Então, por que eu estou aqui hoje? Para que o Thales está aqui hoje? Para que a ABRAP? Qual o motivo da ABRAP estar aqui hoje falando com vocês, iniciantes na carreira, e você, piloto já em operação, sobre a necessidade de que a sua autoridade seja mantida, lógico, sempre com muita cordialidade, educação, mas seja mantida a tua autoridade. Porque amanhã, quem estiver me vendo aqui agora, for um aluno, um iniciante nessa carreira, vai ter ouvido de um profissional já com 25 anos de carreira que há a necessidade da tomada de decisão firme, como eu disse, firme, mas com educação e cordialidade, mantendo sempre a relação entre você e o teu contratante, o teu empregador, mas há a necessidade da tomada de decisão firme para que nenhuma operação seja colocada em risco. É melhor, muito melhor. Tem um ditado que diz que é muito melhor você estar aqui embaixo desejando estar lá em cima do que estar lá em cima desejando estar aqui embaixo. Então, a decolagem em condição de risco, de dúvida, às vezes a tua capacidade inicial ali de julgamento te põe em dúvida e a dúvida é risco, tá? Então a mensagem hoje é essa. Agradeço mais uma vez. Um abraço.